Falar pra você é sempre fácil. Falar de você é complicado. Can't hold a candle to the way you say I love. You don't have to say a single word. Has a heart like yours, hold our world together. And always find a way to love me first. You built the man. Made the house a home. Turned days and years to solid gold. You don't need to sing like a choir of saints. You don't need to write like one of the plays. You don't need to dance like David danced. Future love. Obrigado por dizer sim ao chamado de Deus para nós. Obrigado por ser essa princesa linda que você é. Obrigado pelas risadas mais sinceras que você já conseguiu me arrancar. Obrigado por deixar a vida mais leve quando tudo está difícil. Obrigado por ser o meu sol nos dias nublados. E o mais importante, que eu sempre te digo, obrigado por sempre cuidar muito bem de mim. Oh, you don't need to be anything to anyone but who you are to me. Venero esse homem lindo que você é e não falo só fisicamente. Você é íntegro, honesto, justo e humilde. A sua calma mexe comigo. Um dia eu quero descansar nela, assim como você. Eu sou toda nervosa, ansiosa, mas você sempre me olha e diz, calma, vai dar tudo certo. Compartilhamos alegrias, conquistas, momentos tristes, mas o importante foi sempre o amor, que nunca deixou de fazer morada. Uma vez, Deus me falou que eu teria uma alavanca e que ela seria de coisas boas. E Ele estava falando de você. Te amo. Just love me like only.